O pessoal conhece o canal, mas também vai ter café check tradicional. Beleza? Eita, coisa boa! Então vamos lá. Como vocês viram aí no título, vai ser café check com perfumosidades aqui do ateliê Serói Baruti e um pouco mais de outros perfumes também, tá? Mas eu vou mostrar alguns perfumes aqui que eu fiquei de mostrar em vídeo de unboxing, né, para vocês. Mas eu vou fazer aqui ao vivo, alguns já demonstrei ao longo de outros vídeos. Então vamos lá, sem dó nem piedade. Um abraço, vamos compartilhar, vamos chamando os amigos, vamos chamando o pessoal aqui para fazer essa live aqui, Café Check, beleza? Hoje Café Check solo, tá bom? Somente eu aqui para conversar com vocês. É coisa boa! E vamos ver se dá certo também. É porque é vídeo shorts, né? Acaba sendo vídeo shorts, então isso aí já ajuda demais. Então vamos lá. Perfumosidade do Ateliê, para quem sabe, o Ateliê trabalha com esses perfumes, né? Veganos, trabalha com toda essa mística que já existe já. Vocês conhecem todas essas questões deles, né? Toda essa questão poderosa que existe dentro dos perfumes da marca, que eu já mostrei em vários vídeos aqui. Aliás, os vídeos do Ateliê também são vídeos muito assistidos no canal. Então, é obviamente, por eu gostar bastante e também para mostrar alguns perfumes para vocês da marca, eu sempre trago, beleza? O vídeo anterior eu falei sobre sudorfativo. Mas vamos lá, vamos abrir aqui algumas perfumosidades. Essa daqui, essa embalagem, é uma das embalagens que podem, né, chegar aí quando você compra um perfume. Então depende muito do perfume, depende de muito, né? Depende de várias coisas, né? Vamos lá então. Vamos lá ver qual perfume que é esse aqui. Ó. Esse daqui. Perfumosidade Sandalwood Índia. É da linha Olfactor. Salvo engano, é da linha Olfactor, né? Essa linha nova deles. Esse é de 30 ml. Olha que bonito. Né? Essa tampona aqui, ó. Ó, vocês estão vendo aí o backstage. Ah, coisa boa! Estão vendo backstage! De onde vocês estão falando? Qual perfumosidade vocês estão utilizando aí durante o dia? Então tá aqui ele, ó. Sandalwood Indy. Olha que bonito, né, mas eu vou dar zoom mesmo. Eu quero que pegue todas as características do perfume. Vou baixar aqui. Aí, ó. Então, aqui, ó. Sandalwood Índia, pelo nome aqui, então deve ser madeira de sândalo. Vou encontrar então provavelmente uma perfumosidade aqui mais adocicada. É, me lembra alguns perfumes, sim. Já me lembra alguns perfumes. Vamos lá, vamos ver. Isso é gostoso, hein? Nossa! Ele tem. Se você conhecer o perfume desse, Tabil. O perfume da Tabil, ele vai muito na vibe daquele perfume Tabil, tá? Do Atelier. É, vixe Maria, bem naquela direção do perfume Tabil, que é um dos que eu mais gosto da marca, né? Eu uso mais gosto Tabil, só que aí eu uso muito mais do que eu mostro em vídeos, tá? É isso mesmo. E tem um, ele tá envolto aqui. A madeira sandra bem aparente, que a madeira sandra ele tem esse aspecto cremoso, adocicado. E nossa, muito gostoso, tá? Muito gostoso. Para quem gosta de sandra, tá aqui uma explosão de sândalo. Uma explosão adocicada aqui dessa perfuma. Olha, e o bom que esse horário ficou bom, olha, gente. Ficou ótimo para apresentar. Olha, olha também. À noite acaba, não sei por quê. Celular à noite, mesmo você colocando a ring light, olha tudo. Não é igual a luz, né? Essa luz maravilhosa do dia. Não tem jeito. Nossa, muito bom. Esse perfume aqui dá para você utilizar. Eu acho que ele é bem diferente. Ele é bem. Você tá gostando de perfumaria árabe? Mas é de verdade, né? Perfumaria árabe de verdade tem isso aqui, tá? Aqueles perfumes assim, bem intensos. Aquele estilo, sabe? Aquele estilo de perfumosidade que não é assim tão fácil de encontrar. Então, porque a gente acostuma, ao pintar no Brasil, nós acostumamos com os elementos brasileiros. Mas quando vem elementos mais diferenciados assim, é bom. Vocês estão me ouvindo, beleza? Deixa eu dar uma olhada aqui. Tem algumas funções que eu não entendo, eu não sei o que é. Vou ver algumas funções. Ah, tem filtros. Ah, é igual Instagram mesmo. Vamos ver aqui o microfone.